Hello, my friends! Fala, galera, tudo tranquilo? Aqui é o Vitor Abdala, tô chegando hoje para mais um vídeo. Antes de mais nada, rapaziada, por favor, não se esqueçam, deixa aquele like aqui para dar uma moral no vídeo, para dar aquela upada. Se inscreva aí no meu canal, ativa o sininho. Quem quiser se tornar membro também, seja bem-vindo, tem benefícios para membros. E também, rapaziada, me acompanhe nas redes sociais, que lá eu tô postando tudo sobre como tá essa minha caminhada aí no eFootball Open. Hoje eu vou estar mostrando para vocês um jogo desse sábado, hoje, dia 15 do 3, primeiro dia aí da fase final do Futebol Open. Foi muito estresse, muitos jogos estressantes. Eu enfrentei jogador do Panamá, do Equador, da Colômbia. Infelizmente, jogos pesados, o servidor não aguenta, então, jogos bizarros. E teve um jogo, galera, que chamou muito a minha atenção, que eu falei, rapaz, esse jogo eu tenho que gravar, tenho que colocar no meu canal, não tem jeito. E eu vou estar gravando, eu vou estar mostrando para vocês aqui o jogo e reagindo aos lances desse jogo, beleza? Então, vamos pro vídeo, vamos aí para esse jogo lindo, vamos pro jogo lindo. Bem, amigos do canal do Mito Abdala, estamos aqui na partidinha do eFootball PES, aquela partida linda. Já vai começar aí o jogo. Eu vou observando aí o jogo, galera, e vou em certos momentos pontuando aí para vocês minhas observações sobre esse lindo jogo que aconteceu. Vocês podem ver aí, galera, que o jogo já começou meio truncado, né? Tô enfrentando um cara da Colômbia, nada contra o pessoal da internet do pessoal da Colômbia. Só que, na minha opinião, o servidor não aguenta que eu enfrente jogadores de outros países, não só da Colômbia, tá? Eu enfrento jogadores qualquer país distante, é uma tristeza. E aí eu já tomo esse primeiro gol aí, golzinho de cabeça maroto. Tem nem muito o que falar, não. Foi ali erro meu, comecei mal a partida, o cara começou melhor me abafando, eu acabei tomando esse gol. Mas vocês podem observar que tá com muitas trombadas o jogo, e já naturalmente já acontece, mas quando tá com esse pequeno atraso, a gente fica com medo de errar domínio de bola, etc. Mas seguimos firmes, vamos ver aí os próximos momentos. Aquela jogada com o Golovin, tentei ali forçar um triângulozinho ali, não passou. O jogo continua difícil para mim, mas eu já começo a crescer na partida, que é o natural pelo meu número de aproveitamento de vitórias comparado ao do meu adversário. Pode ver que ele tenta sair tocando, às vezes entrega uma bola. Eu já percebi que ele força muita jogada ali no ponta direita para fazer o cruzamento, e eu tô marcando bem ali já, antecipando tudo. Aí acontece o primeiro gol, my friends. O primeiro gol a meu favor, que foi uma sobrinha linda, né? Uma sobrinha linda. É bom eu pontuar, galera, que aqui nesse jogo vai acontecer loucuras. E essas loucuras que acontecem, eu não tô reclamando que é só contra mim, não, tá, galera? Acontece a favor também. E agora, por exemplo, foi um bate-rebate ali que acabou sobrando a bola para mim. Beleza? Seguimos firme. Galera, lembrando que essa era a minha quinta partida. Eu vinha de. Quinta não, era a minha quarta partida. Era a minha quarta partida. Eu vinha de três vitórias seguidas. E essa era para bater quatro vitórias. Então, eu comecei muito bem o campeonato aí. Tava bem confiante. Podem observar que ele já percebeu a jogada dele. Ele tá usando só a ponta direita. Ele já não tá conseguindo fazer mais nada. Olha lá. Lá vem o Fofana. Um garoto Fofana. Fofana errou o passe. O jogo tá uma correria danada. Um perde pra lá, perde pra cá. Você vê que ninguém consegue controlar muito o jogo, porque tá muito difícil o controle de bola. Vamos lá. E todos os jogos é assim. Pelo menos 80% dos jogos do Futebol Open tem sido assim. Bem aberto, como eu falei, aquela correria. Aí o Jamerson, bela roubada de bola. Aí o Jamerson vai dar essa paçocada. Vocês podem observar também, galera, como não tem uso de meio de campo, né? Nem do meu lado, nem do dele. Porque eu não sei se vocês observaram, mas sempre quando alguém tenta fazer a jogada no meio de campo, a demora no, na resposta, ela é um pouco grande. E aí esses caras sempre perdem a bola, então a gente acaba
desistindo de usar o meio de campo. A gente quer só fazer ligação direta. Agora o Golovin estava muito livre, por isso que ele recebeu ali. Esse aí foi o meu segundo gol da virada. Foi até um bonito gol aí, uma boa jogada tramada. E o adversário deu pause aí. Bora, seguimos, galera. Se preparem que o pior ainda está por vir. Podem ver que eu já estou dominando o jogo completamente. Já estou criando mais jogadas. Meu adversário não consegue criar muito, porque a jogada dele tem sido sempre a mesma. Está batendo e voltando. Está deixando muito espaço aqui nas costas dos laterais. Esse lateral direito dele aqui, ó, tá subindo muito e toda hora tá recebendo ali nas costas ali o Valdé. Olha o que eu falo pra vocês, galera. O jogo é o tempo todo ligação direta no centroavante, porque ninguém tá conseguindo segurar muito essa bola no meio campo. Às vezes eu tento até usar ali a chegada dos meias, mas é bem raro. Tem um gol perdido e jogada normal. Jogada normal. O segundo tempo reserva fortes emoções. Segundo tempo reserva fortes emoções. Lembrando que essa era minha quarta partida. Eu já tinha ganhado duas. Já tinha ganhado três, né? Essas três enfrentando ótimos adversários. Aí uma bela tabela minha. Uma bela tabelinha ali com o Slimani. Bonita jogada. Golzinho maroto. E aí dá a entender, né, galera? Eu tô marcando tudo que o cara tá fazendo. Eu tô criando jogadas. Já peguei o time ali das tabelas. Olha só. Olha essa jogada, rapaziada. Eu nem lembrava dessa jogada. Eu nem lembrava dessa jogada. Quase que eu fiz o gol ali ainda. Olha que bizarro que aconteceu ali, rapaziada. Que bizarro. Olha, meu Deus, eu não lembrava dessa jogada, hein? Não lembrava. Mas enfim. 3-1. Domínio completo meu aí. Depois ali do susto no início. Jogando muito melhor. Marcando muito bem meu adversário. E aí, você pensa: ah, Abdalão. O Abdalão vai golear nesse jogo, né? Porque o Abdalão tá jogando muito. O Abdalão tá marcando o cara. O Abdalão tá tabelando bem ali. Entendeu? Então o Abdalão vai ganhar esse jogo tranquilo. O brother fez um gol ali no lance isolado. Então, tô esperando o brother. O brother tá ali no plano de jogo. Provavelmente fazendo aquela fezinha. Entendeu? Fazendo aquela fezinha já prevendo, ó. Eu vou fazer uma fezinha contra esse gordinho aqui, porque esse gordinho tá difícil de ganhar ele. Aí vem o segundo tempo. Aí vamos começar aqui o segundo tempo. Saidinha de bola minha, né, garotada? Aquela saidinha marota que eu ativo aquela cartinha demência. Tivei a cartinha demência ali, mas não consegui fazer. Normalmente a saidinha de bola é fatal. Olha, você pode observar, galera, que é sempre a mesma jogada que ele tá fazendo, né? Só ali na ponta direita. E eu já tô antecipando muito bem lá com o lateral, apesar dessa vez o meu lateral ter passado direto. Olha lá, meu lateral passou direto igual uma vaca. Se eu simplesmente antecipei, fui certinho na bola, só com o meu lateral passou da bola como uma vaca. Mas tudo bem. Foi uma bela jogada que o cara fez. Depois ele foi lá, girou, jogou o jogo lá pro outro lado. Então, mérito dele, porque o erro ali da antecipação foi minha, né? Foi minha. Mas enfim, 3-2, né, galera? Já dá aquela dificuldade, deixa o jogo mais difícil. Porque 3-2, o que você pensa? Rapaz, 3-2 é um... difícil, porque 3-2, o cara fizer um, empatou e aí chora, né? Seguimos firme, galera. 3-2 pro cara. Eu já dei uma sentiu o baque, que eu tava jogando melhor ali, acabei tomando um gol. Ali o Golovin ganhou uma jogada no corpo. Olha aí o tromba-tromba. Tromba-tromba com força. Parece que a gente tá jogando aquele famoso jogo lá, Ô produção, qual é o nome daquele jogo mesmo que joga a bola assim e derruba os negócios? Boliche, my friends. Parece até que a gente tá jogando boliche. Minha produção aqui sempre atenta, seja no vídeo ou seja nas lives.
Então agora segundo tempo, né, galera? Vocês já conhecem, sabem o que que eu faço. Eu gosto de botar ali meus substitutos, que é os jogadores pra entrar dando aquele gás. Então naturalmente eu dou uma crescida na partida, mais do que eu já estava jogando melhor, né? Seguimos. Vamos lá. Lá que vem jogada maneira por aí. Olha a furadinha do meu meia. Olha só, my friends. Olha só o que que fez o meu zagueiro. O meu zagueiro dominou a bola com o peito para dentro do gol, sendo que eu enchi a barra. Eu apertei quadrado para aquele maldito daquele zagueiro dar a bola para longe. E o que que o zagueirão fez? O zagueirão deu de peito para dentro do gol. O zagueirão tentou dominar a bola. E 3x3, galera. 3x3. O jogo continua bizarro. Podem observar que o jogo tá loucaço. Olha o Fofana. Pedido. Rapaziada, bizarro aquele gol que eu levei ali, galera. Bizarro. É muito bizarro aquele gol que eu levei ali. Primeiro já começou no início da jogada, né, galera? No início da jogada já tem a falha ali, que é uma falha clamorosa do jogo, porque eu antecipo o passe certinho e a bola passa por baixo do meu jogador, cara. Isso não existe, cara. Isso é um erro, galera. Isso não é handicap, isso não é, servidor ruim, isso não é não. Isso é erro da programação do jogo. Isso não pode mais acontecer. Konami do céu, pelo amor de Deus, eu tô aqui criticando, falando, mas não é pra poder diminuir a imagem do jogo não, pelo contrário, até porque eu odeio o FIFA, a jogabilidade do FIFA é horrorosa. A jogabilidade do FIFA é muito pior que o PES. Só que esse PES, você não consegue ter controle da marcação, você não... Ninguém sabe marcar. Você pode ver que eu tomei 2 gols até agora. Os 2 gols eu antecipei bem o passe e o meu jogador passa da bola como se a bola, se ele fosse... cego, galera, como se eles não enxergassem a bola, como se eu estivesse jogando aquele futebol de 7, que é o futebol para deficientes visuais, é o de 7 ou de 5, se eu não me engano, mas parece que eu tô jogando futebol fazendo barulhinho para o cara correr atrás, o que não é o que tá acontecendo, né, rapaziada? Então, haja paciência. Enfim, aí nesse momento eu consigo fazer o 4x3, ali num contra-ataque. É, gol do meu garotinho ali. 4x3 pro Abidalão da Massa. Eu tinha botado ali 4 atacantes, porque eu fui em busca da vitória. Eu tava revoltado com o jogo. E eu falei, rapaz, eu não posso... Galera, quem quer ganhar, quem quer se classificar pra campeonato grande, tem que pensar grande. E eu penso que certos adversários eu tenho que ir pra cima dele. Se tiver empatado, eu tenho que ir pra cima, porque vitória é empate pra mim. É como se fosse derrota. Eu quero ganhar todas. E isso não é diminuir o adversário, não ter humildade. Isso é questão de você ter a consciência do que você precisa para classificar. Para eu classificar, eu preciso de 15 jogos, 15 vitórias. Então, eu vou para cima. Vamos lá, agora ali uma faltinha. Aquelas faltinhas marotas que acontece direto no PES, que não é nada. Não saiu o gol, mas... aquela faltinha marota que não é nada. Mas seguimos. O jogo tá lindo. Tirei ali, escanteio, o brother tá confiante de buscar a vitória. A vitória não, né? Tá confiante de buscar o empate. Até porque o jogo que parecia tranquilo, no segundo tempo o jogo ficou meio doido. Podem ver que eu tô muito recuado, ó. Ele tá sempre conseguindo sair tocando. Eu tava antecipando todas as bolas dele ali na ponta direita, eu já não tô conseguindo mais. Aí, ó, uma bela jogada que ele fez, esse chute pra fora. Se fosse eu no lugar dele, eu ia ficar bem estressado também. Então é nessa parte que eu falo que as bizarrices não acontecem só por um lado. Ela acontece pra todos os lados. É um show de jogadas aleatórias. E eu tô mostrando essa partida aqui, galera, porque eu achei que essa partida foi o que mais aconteceu essas coisas. Mas em toda partida acontece, rapaziada. Essas furadas dos zagueiros, então, é direto.
acontece para um lado, acontece para o outro. Aí tem jogo que acontece só a favor, tem jogo que acontece só contra. Então, é isso, faz parte. 80 minutos, galera, um momento muito importante do jogo. E tem uma coisa que ainda tá por vir que vocês não vão acreditar. E nem eu acreditei. Nem eu acreditei. Ali, ó, mais uma faltinha que a Konami deu. Eu tava com a bola no meu pé, não precisava. Era pra ser vantagem. Mas enfim, seguimos. Vai ter uma jogada aí que vai vir aí que vocês não vão acreditar. Preparem. Preparem a roubada do Gelson Martins. O Pellegrini, que vocês podem ver que entrou muito bem no jogo. Aí eu tô tentando dar uma segurada ali no ataque pra não ter muito perigo. Tomar gol. Eu acho que agora a jogada, não é agora ainda não. Será que eu vou ganhar essa partida? Bota 3. Vamos lá. Ataque do meu adversário aí, colombiano. Olha ali, my friends. Olha a doideira querendo acontecer. Olha a doideira querendo acontecer. E agora, galera? E agora? Lá vem o Pellegrini. Pellegrini deu pro Sila. Vai dar pro Slimani. Que linda jogada, Slimani. Golaço! O juiz deu falta do Slimani. Vai dar pro Slimani. Que linda jogada, Slimani. Golaço! O juiz deu falta do Slimani. Meu Deus do céu, que foi isso, cara? Meu parceiro, tem que rir de nervoso, mano, porque isso não existe, cara. O juiz deu falta, cara. O juiz deu falta, brother. Eu fiz o gol, meu parceiro. O juiz deu falta, mano. Falou que a finalização foi faltosa. Olha ali, depois eu ainda quase levo um gol ainda. Essa falta podia me custar a vitória. Sem contar o que aconteceu do meu gol de peito contra. Mano, não tem como, rapaziada. A gente que leva esse jogo a sério, que quer ser um... Que é pro, que treina pra isso, se prepara pra isso. Rapaziada, é difícil. É difícil, galera. Que passa a ser... um jogo de sorte, é jogo de azar, porque você tem que contar com a sorte. O jogo acabou. Eu ganhei de 4-3. Mas essa, galera, é uma amostra pra vocês de tudo que eu passei nesse sábado disputando o Futebol Open. Eu joguei 12 partidas. Teve gente que jogou 16 partidas, jogou mais que eu. Eu, particularmente, me estressei, né? Aguentei, dei uma parada, fiz... 2 empates, 2 derrotas e 8 vitórias foram meus números. Números bons. Até quando eu vi, eu tava em 4º lugar. Não sei como que terminou. Amanhã eu ainda posso buscar essa classificação. Eu preciso aí conseguir no mínimo um tropeço só. Fazer 14 vitórias e no mínimo um tropeço para eu conseguir. Ainda dá, galera. Ainda dá. Mas isso é um pouco do que nós que tentamos ser pro players, ou que somos, ou que tentamos vagas em torneios níveis mundiais, níveis aqui do continente. É isso que a gente passa. É difícil, mas a gente segue na luta, né, rapaziada? A gente segue na luta. E eu faço aqui um apelo pra Konami. Por favor, Konami, dá uma olhada nessa jogabilidade. Dá uma olhada nessa jogabilidade. Esse PES 2020 tá osso duro de roer. Tá muito legal algumas partes, as animações estão legais, a parte dos estádios, o gráfico como sempre perfeito, o rosto dos jogadores sempre perfeitos, mas rapaziada, tá um tromba-tromba danado, é jogador trombando um com o outro, é jogador passando por cima da bola ou por dentro da bola como se a bola não existisse, é aqueles bate-rebate, às vezes na vida real acontece também. Como também acontece de um gol de sobra de bola, essas coisas acontecem. Mas não acontece, galera, um zagueiro dar de peito para dentro do gol. Não acontece
dessas faltas que é marcadas o tempo inteiro no PES. Às vezes você tá num jogo equilibradíssimo, um jogo dificílimo, do nada o jogo marca uma falta na entrada da área, você toma gol de falta e vai tudo por água abaixo. Às vezes você tá num jogo que você tá ganhando, que você tá confiante na marcação, porque você se sente um bom marcador, e aí você antecipa um passe e a bola simplesmente passa por dentro do seu zagueiro, porque não conseguimos ter controle sobre a marcação do jogo. E até por isso, galera, que eu gosto tanto do modo cooperativo, que eu lamento tanto ter que estar jogando esse campeonato individual. Queria muito estar disputando um campeonato cooperativo, fosse aqui nas Américas, ou fosse lá na Europa, ou em qualquer lugar do mundo. Porque o cooperativo, galera, são três pessoas controlando jogadores, e raramente você precisa que a máquina te ajude alguma coisa. Raramente. Normalmente você vai precisar que você e seu colega, e seus dois colegas, estejam preparados para jogar. Se errar, é um erro deles, não um erro da máquina. Agora, no individual, a gente necessita da máquina para nos ajudar. A gente necessita da máquina para, às vezes, proteger uma bola, segurar, para fazer aquele, para fazer aquela sombra, para atrapalhar o adversário. Às vezes você precisa da máquina para fazer uma defesa com o goleiro. Enfim, é complicado. Mas é isso, rapaziada. Muito obrigado a todos. Obrigado de coração. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Quero deixar bem claro que esse vídeo não seja entendido como: ah, o cara só tá criticando o jogo. Não é isso. Eu quero apenas mostrar o que muitas pessoas também falaram comigo, os relatos. 80%, não, posso falar 95% dos relatos de quem jogou esse Football Open de hoje é os mesmos que o meu, e eu queria melhoras, eu quero melhorias, eu espero que isso seja feito, até porque nós, amantes do PES, sonhamos com isso, e caso venham as melhorias aí, a gente só tem a ganhar. Beleza, rapaziada? Um forte abraço a todos, quem gostou do vídeo não esqueça de deixar aquele like, se inscreva aí no canal, e um beijo do gordo! Tamo junto, my friends!